Pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Padilha e trago mais um episódio de Minecraft Infinito. É isso mesmo, galera, estou de volta. E sim, vocês devem estar se perguntando por que eu estou no Nether. Como vocês estão vendo aí no título, eu vou dar um presente para os dois marmotas. E o presente que eu escolhi são as asinhas. Sim, galera, eu vi que eles não têm asinhas e eu decidi dar para eles de presente, porque como eu, eles também estão iniciando. Eu vou dar o presente para eles e eu espero que eles gostem de coração, porque eu sei que dá muito trabalho e eu quero que eles sintam que eu me esforcei para dar um melhor presente possível. E eu espero de coração que vocês gostem também desse vídeo. Chega de enrolação, vamos começar. Tô vendo que tem um monte de bicho querendo consumir minha vida, mas eles não vão conseguir, porque agora eu posso voar. Eu quero ver agora o guest que vai me dar trabalho, sério, porque agora eu posso voar. Mas eu tenho que tomar muito cuidado, galera, porque tá caindo muito minha conexão no jogo. Então, é porque eu estou voando muito rápido. Então eu vou voar devagar aqui, eu vou atrás de um guest. Deixa eu ver quem tá ao lado. Forever, olha só. Achei, galera. Ai, meu Deus, tá travando. Vamos lá, a gente tem que dar umas porradinhas nele com a mão mesmo. Ui, calma. Dá umas porradinhas pra gente deixar ele com pouca vida. Pra pegar o primeiro. Vem aqui, seu maledito. Acho que já vai pegar. Deixa eu ver. Podemos pegar? Ainda não. Aí eu tenho que tomar cuidado pra não bater com a própria arma dele, senão ele morre. Ai, Jesus. Deixa eu ver se dá pra pegar. Dá pra pegar? Ainda não. Ai, meu Deus. Vamos lá, galera. Ainda dá. Eu não posso deixar ele atirar? Peguei. Boa. Peguei o primeiro guest, galera. Nice. O primeiro guest já está pego. É isso aí, galera. Missão cumprida. Tá muito fácil com as asinhas, né? Fala sério. Bom, vamos atrás do próximo. Spawna, guest. Spawna. Uau. Olha o tanto. Meu Deus. Olha o tanto de guest, galera. Será que isso aqui é um spawn de guest? Vamos lá. Não morre. Peguei. Peguei. Ai, meu Deus. Pega. Peguei. Pô, olha o tanto de guest, velho. Dá até dó. Será que você quer um spawn de guest? Galera, eu vou marcar esse waypoint aqui, porque parece que é um spawn de guest, velho. E a gente precisa muito disso. E travou. Ai, que delícia. Depois de algumas horas pra chegar em casa, né? Porque de uma dimensão pra outra leva um tempo. Eu estou aqui de volta pra gente continuar. E aqui está tudo que a gente vai precisar. A gente vai precisar disso. Desses trecos aqui, disso. Ah, galera, eu multipliquei os meus water mill pra poder dar pra eles também. Vai ser muito importante. Eu acho que a gente não vai precisar de linha, mas vamos pegar tudo aqui. É, beleza, eu acho que isso aqui a gente não vai precisar. Esse aqui também não. Vamos ver, ó. Pra gente fazer a de anjo, a gente vai precisar de corantes, diamante, bolsa, blá blá blá, pena e isso, né? Pra fazer essa outra, a gente vai precisar de couro e o restante a mesma coisa. Então vamos lá, a gente vai precisar de duas lula, duas galinhas e qual é o último aqui? Dois morcegos. Ih, mas não tem problema. Bom, vamos colocar aqui os laços pra gente pegar. Deixa eu tirar aqui e deixa o inventário cheio assim mesmo, galera. A gente vai precisar de 3, 6. Então é duas lulas, duas galinhas e dois morcegos. Beleza. Já vamos pegar aqui a lula no lag mesmo. Uma lula. Duas lulas. E já temos as lulas. Vamos pra cá, pra cá. Beleza. Agora a gente precisa ir atrás de galinhas, porque eu ainda não encontrei. Achei as galinhas que eu precisava. Vem você. Galinha. Ui, ela veio. Olha só. Peguei. Peguei duas galinhas, agora falta dois morcegos e aí a gente consegue fazer o presente dos dois marmotas. Yay! Depois de muito procurar, achei! Vem cá. Ai, cadê? Vem cá. Morcego. Peguei. Eita! Vem você também, morcego. Peguei. Boa! Temos tudo, galera. Nice! Belezinha, galera. Bom, eu já organizei tudo que eu tinha pra organizar, então vamos começar. Pra fazer os dois anéis, a gente vai precisar do mesmo processo. Então vamos lá. Vamos começar fazendo por esse daqui. Ah! Eu tenho tudo menos ferro, né? Mas não tem problema. Ferro aqui é o que eu mais tenho. Cadê meus ferros? Estranho. Cadê meus ferros? Ah, tá. Eu pensei, oxe, tinha multiplicado. Eu multipliquei um monte de coisa, eu não vou ter. Mas beleza, vamos lá. Vamos começar, então, por esse. Ó, vamos começar por esse. Então, aqui a gente tem... É o Batman. A galinha. Dá licença, que você tá se metendo onde não deve. É chicken. Beleza, vou já aproveitar e fazer aqui. Pá, pá, pá. Penas. Essa paradinha aqui. E aí já fazemos... Não dá pra colocar duas galinhas, né? Mas não tem problema. Ó, a gente faz um desse. E a gente pega aqui e coloca outra galinha. E fazemos
Dois desses. Nice. Então vamos lá, já tem um aqui. Ok. E cadê? Ai, meu Deus do céu, eu tirei o negócio. É dois. Então já vamos tirar aqui. E colocar... Cadê a Lula? Aqui. Nice, galera, já temos dois. Beleza, agora a gente vai fazer esse primeiro. Já foi errado aqui o negócio, né? Esse primeiro. Belezinha, então já temos o de anjo. Qualquer coisa, se ele quiser mudar, ele pode mudar. Ele é só colocar aqui, ó, tá vendo? Qualquer asinha e mudar pra que ele quiser. Então vamos lá, galera. Nice! Já conseguimos o presente dos dois marmotas. Eu vou fazer pra eles um baú de cristal. Porque eu sou chique, né? Porque eu sou chique. Ai, meu Deus do céu. Falta esse baú aqui. Ok. Como é que faz esse baú, gente? Eu não tenho nada, né? Faz com prata. Eu acho que eu tenho prata aqui. Deixa eu ver. Eu tenho prata... Vou pegar esses 17 pra ver se vai. Só ver se dá pra fazer. A gente vem aqui. Tá. Pra fazer esse baú, a gente precisa do baú de prata. Meu, eu não tenho a prata aqui pra fazer. Eu não tinha acabado de colocar a prata. Não é prata? Ai, eu devo ter pegado estanho. Ah, gente, eu devo ter pegado estanho. Oh, meu Deus do céu. Ufa, pra fazer esse baú de prata é uma coisa de louco, gente. É sério. Aê, aleluia, agora sim. Meu Deus do céu. Conseguimos. Nice, galera, o baú já tá aqui. Agora vamos fazer uma plaquinha pra dizer que é o presente da Pudinha. Uhul. Calma, eu tô fazendo errado. Tem que fazer assim, beleza? Três placas, aí sim. Eu tô tão nervosa, porque... Tudo bom, Pudinha, tudo bom. Porque tá travando demais, aí toda hora eu tenho que ficar cortando o vídeo, né? Bom, eu vou esvaziar o meu baú aqui. Ixi, tá cheio. Não tem nada não. Vou colocar tudo aqui. Não, mesmo minha comida, né? Vamos esvaziar tudo. Beleza, esses aqui tá aqui. E pra finalizar, a gente vai dar pra eles uma fadinha de cada cor. Eu sei que eles têm o roxo. Não sei se eles têm o roxo. Tá, mas vamos lá. Vamos pegar duas dessa. Duas amarelas. Duas azuis. E duas roxas. Que eu acho que é, né? São... Deixa eu ver. Uma. Duas. Três. Quatro fadinhas. Beleza. Então, temos aqui. Por que duas? Porque eles são duas pessoas, então a gente tem que dar duas de cada, galera. Beleza. Então, a gente vai dar duas de cada e eles podem... Cada um tem uma fadinha de uma cor. E assim vai. Beleza. Esse é o meu presente para os dois marmotas. Eu também tenho uma amarelinha, tá? Então, a minha amarelinha está aqui. Depois eu vou atrás de mais alta de pote que eu tenho aqui para pegar mais fadinha. Agora, a gente vai até lá na casa dos dois marmotas para deixar o presente para eles, né? Porque sim... A gente tem um grande presente, galera. Se eu receber esse presente, eu estava muito feliz. Então vamos até a casa dos marmotas, eu vou ter que pausar. Porque até eu chegar lá, o jogo vai travar um milhão de vezes. Vocês já sabem, né? Meu, depois de muito sofrimento do jogo cair, crashar e fazer tudo ao erro, eu consegui chegar à casa dos dois marmotas. Uhul! E vamos lá, galera. Vamos deixar aqui meu presente. Vou deixar por aqui, porque eu sei que eles enxergam. Dois marmitas. Ai, ai. Porque eu sei que aqui eles enxergam, né? Então deixa eu colocar a asinha aqui. Aqui, os bagulho aqui, deixa eu ver, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, tá, então vou fazer assim, não, ficou esquisito, ai, eu queria que fosse retinho, não dá, tá bom, a gente pega aqui, coloca essa safadinha aqui, coloca assim, tem que ser tudo bonitinho, galera, porque pãozinha, gosto de coisa fofa, coisa bonitinha, e beleza, ó, não deu pra ficar no meio, certo, porque aqui tem 4, aqui tem 3, mas tá quase no meio, qualquer coisa, sei lá. Agora é colocar a mensagem pra eles lerem e saberem que foi da Pudinha. Aí está, galera. Coloquei presentinho da Pudinha. Espero que gostem. É com muito amor e carinho que eu dou esse presente pra eles. E antes que vocês falem, aí os outros participantes... Calma, galera. Uma coisa de cada vez. Então vamos combinar assim, galera. Eu sei que muitos de vocês vão perguntar cadê o presente para os outros participantes. Eu vou dar. Mas vamos combinar uma coisa entre mim e vocês. Assim, digam nos comentários, sugiram alguma coisa pra me dar para os outros participantes. Se vocês tiverem alguém especial que você queira dar algo diferente, você coloca assim, Pudinha, dá tal coisa pra tal participante que vai ser legal. E aí no próximo vídeo, no vídeo que eu for presentear outras pessoas, eu coloco que vocês sugeriram esse presente e aí eu mando pra eles, beleza? Esse presente do Duas Marmotas eu queria dar há muito tempo e aí eu vi que eles não tinham asinha e eu queria muito dar um presente pra eles e decidi dar a asinha. Então eu espero que vocês tenham gostado do presente que eu dei pra eles e eu espero de coração que eles também gostem, porque foi muito divertido fazer e eu espero mesmo que eles curtam. Então fazem isso que eu disse pra vocês.
vocês. Coloquem nos comentários o presente que vocês querem que eu dou pra tal pessoa. E aí eu vou num vídeo mais futuro, não agora, porque eu ainda preciso ter um pouquinho mais de recurso, né? Porque asinha todo mundo já tem. Eu dei pros dois marmotos porque eles não tinham. Então coloquem aí nos comentários, eu vou ler. E aí no vídeo que eu for dar o presente, eu coloco lá presente dos inscritos, beleza? Então tá combinado assim? Então tá combinado, né? Eu tô bem gaga, porque hoje eu tô super nervosa, galera. É muito ruim gravar com o jogo caindo, travando. Eu tô super nervosa, mas eu espero que vocês entendam. E é por isso que o jogo tá cheio. E é por isso que o vídeo, na verdade, está cheio de cortes. É porque as travadas atrapalham muito. E enfim, eu espero que vocês entendam de coração. Não esqueçam de deixar um like e de ir lá nos vídeos dos dois marmotos dizer o que eles perguntaram, o que eles acharam do presente. Eu espero que de coração que eles gostem. E é isso, eu vou ficando por aqui. Um beijo, um abraço e até mais. Tchau, tchau.